mais um vlog aqui no canal. Hoje eu vim mostrar um pouco como vai ser o meu final de semana. Na verdade, hoje é sexta-feira, né? Mostrar como vai ser a sexta-feira, como vai ser o que eu vou fazer esse final de semana. Então, vamos lá. Como vocês viram, de manhã eu fui para escola, voltei, almocei, descansei um pouquinho e agora já são 2 horas da tarde e eu e minha mãe estamos prontas para ir na academia. Agora é sábado e eu acabei não gravando nada do final de sexta pra vocês, mas como vocês viram e que eu deixei os últimos takes, na verdade, o caminho das flores estava lindo demais, essas várias árvores que estão florescendo em Gramado com essas flores rosas, tá muito lindo, tanto as flores nas árvores quanto no chão as pétalas, tá lindo demais. Bem, hoje é sábado então, agora são quase 10 horas da manhã. E nós acordamos faz pouco tempo e agora a gente vai tomar um café da manhã, vai se arrumar e vai na academia. Então eu vou mostrar tudo o que eu vou fazer nesse sábado pra vocês. Vamos lá! A gente saiu da academia já e agora a gente vai vir aqui na lancheria do gringo para comer um pastel de almoço. Depois da academia, a gente foi lá comer um pastel. Depois a gente passou em alguns mercados para fazer a compra da semana. E a gente voltou para casa e ficou por aqui descansando. Então eu acabei nem gravando nada. Mas eu tomei banho, lavei o cabelo, eu sequei a louça que estava lá na cozinha. E agora eu vou ficar aqui no quarto um tempinho fazendo umas atividades de física. Sobre temperatura, sobre escalas de temperatura que eu tenho para entregar segunda-feira. Então, vamos lá! Thank you.
de tarde já e como vocês viram aí no vlog, eu acordei, acho que era um pouquinho antes das 9, eu acordei antes do despertador, que tava pras 9, 9 e meia, e eu gosto muito quando eu consigo acordar antes do despertador, e hoje eu consegui. E eu acordei, eu fiz um chá, vim aqui no quarto para tomar um chá enquanto fazia meu devocional. E como ontem eu fiz as coisas que eu precisava da escola pra segunda-feira, né? Hoje eu vou fazer outras coisas, agora, em seguida que eu gravar esse vídeo, eu já vou ler um capítulo de Frankenstein, que a história tá bem interessante, eu tô muito curiosa, assim, eu leio um capítulo e quero ler outro pra saber o que vai acontecer, porque já tá no final de toda essa história e eu tô muito curiosa porque eu não faço a mínima ideia de como vai acabar. Então, eu pretendo... Hoje é domingo, né? Mas eu pretendo semana que vem, então, já terminar essa leitura. Eu também quero começar a editar esse vídeo, que eu quero postar no meio da semana. Espero que você esteja vendo na quarta-feira esse vídeo. Se der tudo certo, eu vou postar na quarta-feira. Vou passear também, porque tá um dia lindo de sol, fazer várias coisas, aproveitar o domingo, né? Então, agora eu vou ler e depois eu vou mostrando pra vocês o que eu vou fazer. Vamos lá! Pra finalizar o nosso passeio, a gente passou lá na casa do colono pra comprar uns pãozinhos. Mostra aí o pãozinho, pessoal. Mostra o pãozinho, pai. My breath. Mostrando um pouco de como foi o final de semana. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar. Se você gostou, já deixa o seu like, deixa um comentário aqui sobre o que você achou do vídeo. E vejo vocês em um próximo vídeo, em um próximo vlog. Deus abençoe. Tchau!